Pois pessoal, estamos aqui para mais um vídeo e desta vez estou aqui com mais uma live stream. Eu estou aqui a jogar com uns amigos meus. Espera aí, não dá para entrar. Já entrei. Pedro, estou live. Oh, quando não. Team hustle. Tô live para YouTube. Já matei um pessoal, como podem ver. Morri pó da vida. Agora vem, deixem ver aqui se está a transmissão a dar. Estão zero. Vamos aqui, ora bem, esqueci-me por uma coisa aqui. E bora lá. Bora lá ver, vamos lá. Vou convidar aqui um amigo meu para vir jogar connosco. Ou não sei, é melhor não. É o quê? Vou convidar aqui, vou entrar na... Vou convidar aqui o Gonçalo. Bora ver um então. Estás quê? Bora 2v2 ou 3v1. Que é? Eu estou a fazer live. Estás a fazer o quê? Live. E estás a gravar para o YouTube? Claro, está live stream, tá, as pessoas estão-nos a ver em direto. Ah, então não estou a ver no telefone, entendeu? Vai ver no telefone. Mas só que a live stream aparece um bocado antes. Os dos vídeos. Esquece, vamos ver aqui. É isso, direito. Vamos lá ver o direito. Live. Claro, está live stream, tá, as pessoas estão nos a ver em direito. Não, não, pá. Que é? Tá, tá, eu acabei de tu a ver a live stream no tele. Vai lá então.
Vistes? Eles um programa top para gravar. Olha aqui o João Souza. Bota cá, cordeiros, vamos lá. Pessoal, toca a ver a live, toca a ver. Pedro, o Winter sou eu e ele, pá. Sou eu e tu, Winter, pode ser? Fala por aqui. O Inter não dá para comprar? Onde é que eles estão? Onde é que eles estão? Vou ligar aqui ao... Deixa-me sinal. Já vai mudar de equipa então. Faz bot kick. Espera aí que o Gonçalo está-me a telefonar. Estou, Gonçalo. Estou. Viste as kills que eu te fiz? Podes entrar que agora está eu e tu. Não, não é bosta, isto até é fixe. É, não, é um fugido. Olá, o Gonçalo aqui. O Gonçalo, eu estou a falar com ele por Messenger. Eu estou a falar com ele por eu estou a falar com ele por chamada. Ele estava a gravar aqui e ele para criar-se. Claro que estou a gravar. Olha, Pedro, queria outro mapa, vais para outro. Oh, Kiko. Eu vou-vos convidar. Kiko. Diz. Quantas pessoas estão a ver direto? Deixa-me ver o telefone. Não deve estar ninguém para já. Ora bem, estou um zero a ver a live. Queria outro mapa. Estão zero a ver a live. Não, eu estou a ver. Dois agora a ver a live. Oh meu, vais provar muito se você agora precisa fazer uma live em direto. A sério? A sério? E deixa eu estar. Anda lá. Olha, o menino convidou-me para o login que ele criou. E não é ele que eu estou, é o que eu estou. Diz. Olha. Diz, vamos com o Pedro agora. Ou cria Skype e falamos os três.
desculpa. Espera aí, deixa o Pedro criar que ele convida-nos. Está uma pessoa à minha direita. Pois está, sou eu. Agora não está a ver. Eu parei de ver já. Deixa-me dizer ao Inter para ele... Oh, Yoki, estás feito? Porquê? O direto de Tiago Alves que é de GTA V Online. Oi. Estás então, a brincar. 955 pessoas a ver. Deixa estar. Espera aí que o Inter já me convidou, depois convido-vos a vocês. Agora... Oh, convida-me a mim lá. Anda lá. Convidar... Oh, mas só dá para convidar para assistir. E então? Só quando eu entrar em jogo é que dá para ir para convidar. Espera aí. Gonçalo? Já desligou, vou ter que desligar outra vez. Pessoal, neste momento deixem ver. Temos. Ora bem. Fogo, está-me a ligar. Atender. Vamos aqui. Kiko. Estou a ouvir. Então já. Já. Isso já ligaste? Kiko. Diga! Anda lá. Eu já te convidei. Graças nada. Prontos, convidei-te. Ah, agora sim. Tenho que fazer aqui uma coisa rápida. WS. Vamos lá. Eu vou jogar contigo. Kiko. Diz. Vou para a tua ou para o Pedro? Isto não é de, tipo, isto não é bem de equipas. Tá bem, vou para a tua. Sou contra. Isto é de skins, ó Pedro? Não é de skins. Treta. Diz! E espera aí que eu estou live stream. Ó Gonçalo, vou ter que ficar aqui agora à espera de um bocado a live stream. Não posso continuar agora a live stream. Espera aí, tchau. Kiko. Já estamos aqui outra vez, pessoal. Estava offline. Ok, vou sair do mapa. Porquê? Não presta. Não presta, porquê? É. O mapa mais pequeno que o outro. Aí és tu que estás a jogar contra mim.
Kiko. Diz, estou a ouvir. Estás a jogar contra mim? Quem é que me está a matar? Estes gajos jogam pro. Como é que estás a ver gajos? Quê? Eu não estou a ver gajos nenhum, meu. Só estou aqui. Só está aqui um. Matei-te. Ai, isso eras tu? Aparece em baixo. Com quem é que vais lutar? Vou lutar agora com o Inter. Vou lutar agora com o meu irmão. Eu vou lutar não sei quem. Bom, aparece a câmara, pai. Ah, lutei contra o Roquito lá, como é que se diz? Palhaço! Pai, oh pai, faz menos barulho! Oh Kiko! Diz! Sabias que o nosso colégio tem um auditório agora? Oi! A sério? E está feito? Sim, já está feito! Já vou dar um espetáculo hoje! É? De quê? Babás! Não sei. O concerto de Natal. Eu fiz um concerto de Natal. Hã? Eu fiz um concerto de Natal. Vai ao Facebook. Sim. E escreve Colégio João Paulo II. Já vais ver o que é que eles disseram. Tá bom, é top. É naquilo onde ia ser o pavilhão, não é? Não, acho que não é aí. Eu acho que não é. Oi? O gajo aqui só faz. Foi o Lourante. Sou eu contra ti, ó Souza. Eu mato-te sempre. Deixa-me subir. Quer subir da arena? Estou na segunda arena. Oh, meu. Ai, fogo, meu. Estavas quieto. Sou eu contra ti. Está bem, deixa-me subir. Satisfeito? Olá, olá, Gonçalinho! Paneleiros! É. Paneleiros! Olá, paneleiros! Sou eu contra o Gonçalo! Ok, tu não vais. Ai! É. Estás a perder sempre contra mim? Isso não interessa. O Gonçalo é que já me matou uma vez. Eu ia-te de faquinha, Gonçalo. É, ia de faquinha e de facão. Como é que tu fizeste? Ai, não é tu. Palhaço. Viste? Vou jogar contra o Coracipete. O dia fixe. Como é que tens essas armas, Gonçalo? Hã? Como é que tens essas armas? Nice. Compras. O quê? Contra quem é que eu estou a jogar? Deve ser contra o CrossFit. Era contra o Orantes! Desculpa. Kiko.
Diz. Ele está a gravar em direto? Ainda está. Quantas pessoas estão a ver? Vai ver que eu não consigo. Está bem. Sou eu contra ti. Espera aí, deixa eu ver quantas pessoas é que estão a ver. Zero. Fogo, que treta. Que live. Como é que tu estavas? Nice. Kiko, diz. Muda de arma agora. Vais Y. Agora faz o ponto de exclamação. Espera aí. Ponto de exclamação. Guns. Guns. Não. Escreves Guns. Estou na arena 1. Como é que se faz? Como é que se faz para gravar? Vamos para uma ação. Estou na arena 3. Olha o Gonçalo. Ora, antes olha atrás. O gajo estava atrás de ti, ó palhaço. Tá bem, chataram. Não é de ti, ó Gonçalo, é do David. Onde é que tu estás? Foda-se, ah! AWP agora. Guns. Sim, e agora? Qual é que meto? Agora metes o que quiseres. Arena 1. Ora bem. 4. Setback 2. O famoso Winter. O famoso. Quantos minutos tem a live? Eu é que sei. Acho que agora já tenho uma pistolinha. Um gado aqui? Bicho, porquê? Estás a ouvir ao Pedro? Espera aí, deixa-me ver quantos estão a ver a live. Vamos lá jogar para outro mapa, maltinha. Ainda bem, está uma pessoa a ver que sou eu. Já foste? Porquê? Tiago, gosto que está na live? Sim. GTA 5 online, sabes quantas pessoas a ver? Quantas? 3 mil, começou agora. 3 mil? 3 mil! E o que é que eu disse? Quem terá a ti ter assim uma live. Sou o único que está com uma kill, quase não. O Inter também está com uma. Outro mapa de bosta. Ganda kill ao Inter. Agora tenho que me tentar manter nesta arena, na arena 1. Vou-lhe mandar tentar mandar headshots.
Estou a jogar contra quem? Contra o Black. Já desci da arena. Foda. Ah, já tenho. Em que arena que estás? Estou na tua. Tá bem, já vou. Ai, não matei, eu pensei que tinha matado, fugi, fogo. Ele vem por trás. Vem por trás, como quem diz. O que é? Sou teu fã número 1. Vai-te lixar. Foi o Inter que te disse que eu estava a gravar. Nunca na vida. Que ideia, eu estou a ouvir ela falar. Estava na arena 2 contra o Orange. Estou na arena 3 contigo. Isso! Foi mesmo no último tiro que eu te matei. Estou na arena 4 sem ninguém. Hein? Uma dá tiros para o ar, na arena 4. Foi o Arantes agora que matou. Zá! Palhaço do Souza! É chato! Fogo! O Arantes, pá! O teu irmão está na arena 1, não? Isto é ele, é pro. One taps, fogo tudo. Estou na arena 4 de patinha. Ó, Kiko. Diga. Tu hoje tomaste boas horas no CS? Pois fiz. Só pelo Kiko. Que é? Fogo? Espera aí, deixa-me selecionar aqui uma arma. Oh, não... oh, Kiko. Ah, não é tu? Sou. A sério, meu fogo? Claro. A brincar, queres ver? Nice, Etiópia. Olha o Arantes aqui. Nunca ganhou Arantes. Diz. Ok, que bora de faquinha. Ó Gonçalo, oh, Jesus. Na live dá para ver a cara. A tua cara, deixa eu ver. É só para saber que eu queria pôr a cara a dar. Não tem? Não. Oh, sério? Oh, o teu irmão está na arena 2? Também eu estou na arena 2? Eu estou na 4. Tipo, o Kiko está na... Kiko. Oh, Kiko. Ah, Pedro, o objeto é o Pedro? Ah, é o Pedro? Headshot! Ah, eu vou comprar outra arma. Reforma-te, Gonçalo. É, reforma-te. Já tem uma arma boa. Fogo é mesmo aqui, não é? Esta é boa. É. É Tec-9. Deixa-me aumentar a sensibilidade ao máximo. Ah,
Fogo, nunca consigo ganhar ao Roquito. É matar pela parede do Inter. Olha, por que que até teu irmão? Teu irmão está na Arena 3. Porque não mata o homem de AW. Sou eu contra ti, Gonçalo. Nice! Oh, eu estou com o Arantes na Arena 4. Eu estou com o Inter, morri. O Inter também. Ah, sou eu contra o Arantes. Porra, porra, antes. Eu estou sem ninguém na Arena 4. Ah, assim é que é falar. Espera aí que eu vou convidar aqui um amigo meu para... Quem? Um amigo meu. Agora contra o Inter. Palhaço do Inter, fã. Eu não sei jogar a AW, esquece. Matei o Arantes. Boa, Gonçalo. Foi contra o Inter. Pronto, se não tem ninguém agora é boa a altura para escolher isto. Matei teu irmão. Tô na Arena 1. Perdi. Diz, pai. Ok. É fácil jogar de auge, Gonçalo. Matei-te outra vez. Voltei. Ah, finalmente ganhei uma vez contra o Inter. Ganhei teu irmão. Na Arena 1 perdi, fogo. Agora eu tenho sempre gajos para jogar. Também eu. Sabes porquê? Porque eu estou na Arena 1 e desci agora para a 2. Vou descer agora para a 2. Eu estou na 2 contigo. Também estás com esta arma? Com qual? Qual? Claro que estou. Fogo, teu irmão também. Auge é melhor. Eras tu ou sou? Era. Era. Tiro na cabeça. Fogo, sou contra o Inter.
Já foste. Nice. Claro que perdi. O que é? Pela porrada. Deixa eu ver quantas pessoas estão a assistir à live. Zero. Como é que sabes? Aposto. Tech 9, muito bem. Ei, tu controla, não tem nada na 4. Ah, não, não, não era, era contra o Cross IPT. Vou jogar aqui com um gajo com nome esquisito. Não cheira bem. Jesus, o gajo estava. O gajo estava cá, pô. A máquina só outra vez. Nada mal, Kiko. Nada mal o quê? Vamos lá, Water 2014. Que é isso? É um mapa. Este mapa é de skins. Porra, como é que ele me mata? Fogo. Shhh. É, isso nada. Jesus, este mapa não presta para nada. Pô, eu morro sempre contra a porra do Winter. Gostas deste mapa? Gosto. Eu venho sempre, meu. Aprende, Gonçalo, aprende com os melhores. Contigo é sempre com Tech 9. E é sempre headshot. Fogo, agora é que vai ser. Vou ter que matar o Winter. Fogo, finalmente matei o Winter! Festa! Um B1. O Winterzinho. Tirei-te algum de vida, Bugulete? Fogo. Este Winter já me está a chatear. Okay. Que coisa.
Fogo! Eu morro sempre contra ti, com Tech Nine. Winter, dá-me uns nervos! Ah, não estou a jogar com ninguém, que treta! Não estás a jogar com ninguém? Não, agora já estou. Nem eu, agora? Contra quem? Contra o Winter, morri outra vez com a W. Eu com o Inter só jogo da W. Tech 9 e o gajo joga de Legal. Ora bem, vou ter que jogar sozinho outra vez. Eu contigo jogo sempre Tech 9. Pessoal, olhem-me só este Benny Hop profissional. Oh Kiko. Diz. Quando jogar contra ti vai ser de faquinha. O Inter outra vez, faz. Quer jogar comigo de faquinha depois? Assim nem dá gosto de jogar. Oh Kiko, quando eu jogar contra ti vai ser de faquinha aos dois. Caralho. Porra, estava quase a matá-lo. Em que arena estás? Oh Winter, tirei-te algo de vida. Winter, tirei-te alguma coisa de vida. Ele diz que eu lhe acertei. Sério, meu fogo? Um chip arena 4. Outra vez a porcaria do Arantes. Desta vez é o Arantes. Porra do Arantes. E este Benny Hop. Pô, opa. Já estou na arena 4 sem ninguém. Quem é que diz que é cheater? Ele diz que o Gonçalo é cheater. O Gonçalo supostamente é cheater. Ó Gonçalo, supostamente é cheater tu. Ó Kiko. Porquê? Ó Kiko, o quê? Éramos nós dois de faquinha. Podias ter dito. Olha, o amigo do Pedro diz que tu és cheater. Porquê? Não sei. O gajo está marado. Que quando for contra ti é de faquinha. Oh, que treta. O gajo comigo. Estou contra ti é de faquinha agora, aqui, de faquinha. Crossi, estás a gravar? Estou. Claro. Como é que tu conseguiste? Deixa ver a quanto tempo é que já vai a live. Oh, ainda vai pouco, ainda falta para uma hora. Vou acabar quando chegar a uma hora. E quanto tempo é que está? Está 44:31. Oh, eu vou sair agora. Só mais um bocado. Ah, me faquinha agora. Vamos só matar aqui o. Tens que carregar de lado no botão direito para matares melhor. Pedro, faca. Já viste este Benny Hop profissional? Que faquinha. Faquinha? Sim. Zá! Z!
Monza. Winter outra vez. Winter de faca, Winter de faca, faca. Faquinha, faquinha. Deixa-me ver quantas pessoas estão a ver a live stream. Zero, devem estar a zero, deixa eu ver. Que é que faquinha, faquinha, faquinha? Anda cá a dizer-me isso. Já disse. Ui, que reaction! Que reaction, viste? Que reaction do caraças! Oh Pedro, viste-me esta reaction, Pedro? Pedro, viste-me esta reaction? Boas pessoal, daqui quem fala é o Crochê. Espetáculo. Que é? Eu há bocado fiz uma reaction full. Ah. Ok. Kiko, tchau. Tens que ir? Tchau, diz aí, adeus à live, diz adeus à live. Amanhã quer jogar? A que horas, mais ou menos? A que horas? Só posso ir mais ou menos às 9h30 ou 10. Tá bem. Eu não sei bem, espera aí, espera um minuto. O Cowie é rico para caraças. Paneleiro. Olha, quando... Oh, Gonçalo. What? Ok. Vamos aqui. Vamos aqui rapidíssimo. Kiko. Diz. Olha, amanhã não posso jogar, só posso jogar à noite. Ok, tchau. À noite fazemos outra live. Ok. Fui! Jogar às 10. Estou, David? Sim. Vou falar agora contigo. Está bem. O Gonçalo. Perguntas-me a mim? Espera aí. Onde é que está? Ele saiu. Olha, o Meca, o Nuts, e já tiveram a ver esses gajos. O Meca e o Lascas e o... A sério? Olha, espera aí que eu estou a falar com o Mac em live. Estás? Estou. O quê, Pedro?
Vou perguntar como é que se tem Skype. Ninguém entrou nas arenas? O que é que estás a fazer aqui? Que não sei. Estou a perguntar ao Panisga se tem Skype. Não sei. Saíste das arenas? Não. Não? Não. Eu entrei numas e não está aqui ninguém? Pronto, já saí do CS. Vou à live. À live. À live. Espera aí. Estou em live eu ainda. Estás em live? Estou. Vou procurar Mecha Gamer aqui rápido. Mecha Gamer. Mecha Gamer. Mecha Gamer. Gamer. Um a assistir. É o Mecha que está aí a assistir. Mecha. É este, deve ser este Mecha. Ó Mecha, fala aí no chat. Já vai, Pio. Falta pouco para acabar a live. Vê se o Mecha já me respondeu, faz favor. Deixa-me ir aqui. Deixa ver se ele já me confirmou o pedido. Olá. Ora bem, vou aqui, live stream, meu canal. Qual é o canal do Mecha? Não sei. Tem 27 subs. A sério? Não sei, encontrei aqui um canal, Mecha Game. Não sei se é esse. Se calhar cagou-se. Faz uma live junto. Deixa ver se ele já me... Quem é o Mute Place? É o Las Casas. Ah. Ora bem, vou aqui, live stream, meu canal. Qual é o canal do Mecha? Não sei. Tem 27 subs. A sério? Não sei, encontrei aqui um canal, Mecha Game. Não sei se é esse. Se calhar cagou-se. Faz uma live junto. Deixa ver se ele já me... Quem é o Mute Place? É o Las Casas. Olha bem, vou aqui, vai, tem o meu canal. Quem é o canal do Mecha? Não sei. Tem 27 subs. A sério? Não sei, encontrei aqui um canal, Mecha Game. Não sei se é esse. Quem é o Mute Place? Mecha, já te adicionei no Skype. És tu o Mecha Gamer? Estás a falar para quem? Estou a falar para o Mecha. Ele ainda nem está na chamada. Pois não, mas estou a falar para o Mecha pela live. Estão três a ver a live? Dois. Três. Fogo.
é Meca Gamer 1. Ah, Meca Gamer 1. Já adicionei muitos mecas. Meca. Meca Gamer 1. Meca Gamer 1. Meca Gamer 1. Luís Bragança está aqui. Oi. Vamos lá adicionar o Meca Gamer à chamada. Meca Gamer. Adicionar pessoas. Aqui. Já está, Omeca. Estou, Omeca. Estou aqui. Estou. Estou aqui. Diz. Diz. Estou. Estou, estou. Estás-me a ouvir? Olá, David. Olá. Estão-me a ouvir vocês? Sim. Pronto. Amanhã faço outra live. Vou acabar a live agora. Pronto.